como nunca. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. Meu noivo, como nunca ninguém. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me abraça como nunca ninguém. Jesus, vem tocar tua noiva. Vem, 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 vem. Jesus, Jesus, meu noivo me toca. Meu noivo me abraça. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. O Senhor nos convida essa noite para dançar, para bailar diante da sua presença, aí mesmo onde você está. Dance para o noivo, noiva de Cristo. Dance para o noivo. Libere a sua dança para Ele. Esse é o som do céu. Com meu noivo eu irei dançar nos lugares celestiais. Sou tua noiva adornada. Coloca um anel em meu dedo. No jardim quero caminhar. Coloca em mim, Senhor. Coloca em mim tuas sandálias. Fica mais. Meu noivo me toca. Meu noivo me abraça como nunca ninguém abraçou. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me abraça. Deixa ele te abraçar essa noite. Deixa ele te tocar. Deixa ele te tocar. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me abraça como nunca ninguém. Meu noivo me toca como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me ama. Meu noivo me abraça. Noiva de Cristo, noiva amada. Meu noivo me toca. Meu noivo me abraça. Eu creio que nós estamos vivendo já os últimos tempos. Se não for na nossa geração, será dos nossos filhos ou dos nossos netos. Mas as coisas estão estreitando, está afunilando. E da mesma forma que tem uma explosão da iniquidade, do ateísmo, da rejeição a Deus, também haverá uma explosão de intimidade com Deus. De uma igreja, de uma noiva apaixonada. Não de uma noiva interesseira, porque há dois tipos de noiva. A noiva interesseira,
A noiva que se casa porque ela quer o seu conforto. Aquela que se casa porque ela quer os bens, ela quer a herança, ela quer o carro, ela quer a casa no condomínio de luxo, ela quer as roupas, ela quer a fama, ela quer ser conhecida. Mas existe um outro tipo de noiva, a noiva que não quer os bens materiais, a noiva que quer o seu noivo, a noiva que não olha por aquilo que ele tem, por aquilo que ele possui, mas por quem ele é. E como diz lá em Apocalipse capítulo 22, em que a igreja, a noiva e o Espírito diz: parabéns, Senhor, parabéns, Senhor. E eu creio que Deus está levantando uma noiva apaixonada nesse século, uma noiva que deseja o seu noivo, que tem interesse no seu noivo, que quer o noivo, não aquilo que o noivo possa lhe oferecer, se tratando de coisas materiais, mas pelo amor, o amor, a paixão. Isso. Quem segura uma noiva apaixonada, irmão? Quem pode parar uma noiva apaixonada? Ninguém para uma noiva apaixonada. Ela rompe, ela vai, ela segue, ela quer o seu noivo, ela deseja o seu noivo. E quando a noiva clama e chama pelo noivo, ah, meu filho, quando nos quatro cantos dessa terra a noiva começar a clamar, a gritar: ora vem, Maranata, vem meu noivo, vem meu noivo, vem meu noivo, vem meu noivo, vem meu noivo. Ah, meu filho, Jesus vai voltar para buscar a sua noiva, e nós vamos subir também. Ora vem, Senhor Jesus, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus, Jesus, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus, meu noivo me toca, como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me abraça, como nunca ninguém me abraçou. Meu noivo me toca, como nunca ninguém me tocou. Meu noivo me abraça, como nunca ninguém me abraçou. Aleluia. Foque no noivo, foque no noivo. Você é a noiva, nós somos a noiva de Jesus, nós somos a noiva de Jesus. Dance com Ele, dance com Cristo. Maranata, ora vem, Senhor Jesus, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus, Maranata, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus. O profeta Malaquias, 400 anos antes de Jesus ter vindo, a sua primeira vinda, usado pelo Espírito Santo, ele profetizou os nossos dias de hoje. Está escrito que do nascimento
nascente do ocidente ao oriente, do nascente ao pôr do sol. Isso é Malaquias capítulo 1, versos 11. Sabe, como obração, como cheiro, ia subir. Mas desde o nascente do sol até o poente, é grande entre as nações. Fala, entre as nações, o meu nome. É grande entre as nações o meu nome. O nome de Deus era grande naquela época onde? Há 2.400 anos atrás o nome de Deus era grande aonde? Lá. Mas não era aqui. Só que agora é grande aqui, porque tem um povo que adora o nome dele. Em todo lugar se oferece ao meu nome incenso. Fala, incenso. E uma oblação pura, porque o meu nome é grande, é Gadó entre as nações, diz o Senhor dos exércitos. Você sabe o que é um incenso? Essa oblação é a adoração contínua. É adoração. Quando você adora, quando você louva. E para a glória de Deus, nos 4 cantos desse mundo tem a igreja, a noiva está espalhada por todo mundo. E olha, para a glória do Senhor, hoje é constatado mais de 20.000 lugares em todo o mundo. Tem oração 7 por 24, 7 dias por semana, 24 horas por dia, ininterruptamente, já espalhado em todo o mundo. Está crescendo. E eles estão adorando, louvando ao Senhor. E o incenso está subindo, porque ele diz: o meu nome será grande entre as nações. Agora não é só Israel, mas o povo do Brasil também adora ao Senhor. Não é só o Brasil, toda a América Latina, meu irmão. Todos os continentes celebram o Criador, como está escrito na sua palavra. Nós estamos numa conferência da família, construindo um lar de paz. Que o incenso, um altar de adoração seja levantado nos nossos lares ao Senhor. Deus vem construindo aqui desde sexta-feira. Deus usou o pastor Celso Subirá de forma extraordinária. Falou sobre unidade. Não adianta a gente viver orando, cantando, se a gente não fazer a nossa parte em respeitar a esposa, em respeitar o esposo, em respeitar os filhos respeitar o pai e ter a unidade, ter a comunhão. Nós vimos um testemunho sábado de um casal. Que testemunho! Onde se separaram e ambos adulteraram. E depois o Senhor entra na história deles e o Senhor restaura aquele casamento. Isso fala que um Deus de restauração. E o que Deus fez ontem e hoje, meu irmão, te prepare, porque hoje Deus vai colocar uma mobília dentro da casa, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém? Amém? Você pode glorificar ao Senhor na partida de Jesus. Oh, aleluia.